Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker mig mot... Nega maluca, caralho! Dança maluca! Ai, Kali, perdi o episódio. Então, pra fazer essa nega maluca, vamos precisar de duas xícaras e meia de farinha de trigo, uma xícara e meia de chocolate em pó, água quente fervendo, 4 ovos, uma xícara de óleo, uma xícara e meia de açúcar e uma colher de sopa de fermento em pó. E lembrando, para o medimento, remédio em pó, tu coloca ali na tampinha que vai dar tudo certo. A dica do Giovanni. Então bora lá. Aqui temos a ajuda do nosso tio internet. Então vamos vir aqui no modo prepare aqui. Aqui ó, no recipiente, coloque os ovos inteiros. Inteiro, então vamos colocar inteiro de uma vez aqui, não vamos fazer que nem o Chaves, não. Vamos bater com uma colher aqui. Também mesmo vou tirar e colocar aqui nesse recipiente. Recipiente. Eu falo como é o quê? Então vamos lá. Opa. Um foi. Cheira está podre? Não é. Tá magnífico. É só uma vergonha, tá ótimo. Não, é só ótimo, tava pensando. Aqui a gente tira isso aqui, ó. E bem, colocamos aqui. A louça já está se acumulando. Muita louça, na verdade. Vamos começar a bater esses ovos. Então, bate. Bate pra mostrar o céu. Acho que assim só está bom, né, amigo? Mas? Não? Não, incorpora, né? Ah, vai incorporar quem? Quem tu quiser, mas os ovos também. É só inevitável, não. Tu pode incorporar o Jacquin. É só uma ferroia, tá bom? Quer comer meu bebê? Cala sua boca! Tá bom. Vai ficando mais fácil. Essa é incêndio, isso é uma vergonha mesmo. Tá, isso, apoia do ladinho. Agora vamos botar o óleo, porque eu sei que você está colocando, está olhando esse vídeo. Que piada, muito boa. Eu comecei a falar francês, acho. Então vamos colocar aqui. Beijinho. Agora dança, gatinho, dança. Tem que bater isso aqui também? Claro, mexe pra incorporar. Ah, então vai. Mexe. Esqueceu de falar que o forno já tá ligado, né? É verdade, eu esqueci desse... Nossa, esqueci desse pequeno detalhe. Tô falando. Eu já coloquei o forno ali a... quantos gramas mesmo? A 110 por enquanto, porque tá meio lento, senão seria 180. Sem dizer, mas tem que ser 180 aí. Pra ir pré-aquecendo. Isso aí. É boa, tem que bater. Aí, então é nega maluca. Então tem que ser uma maluca aqui, ó. Eu não sei imitar uma maluca. Vamos colocar uma. Tu é uma maluca. Vamos colocar uma musiquinha aí. Lembra do Mexe o Balaio do nosso gatinho? Mexe o Balaio. Como que é a dança? Era Mexe o Balaio. Mexe o Balaio. Tá, tá bom. Aí agora tu coloca a água. Tá, vamos colocar aqui a água que está bebendo, então não vou poder me queimar. Claro, quem é que se queima? Vai lá. Vamos colocar isso aqui lá de uma vez. Guarda aí mais uma vez. Certo. Então lá. Vamos continuar pra dentro. Acho que sai de dentro. Então vamos pular essa parte de uma vez. Quanto? Agora vamos colocar o açúcar, vai ficar bem docinho, do jeito que todo mundo gosta. Eu ouvi esse, Caí.
Vamos lá. Eu tô fazendo isso aqui, não lembro. Eu só não lembrei. Só de Masterchef? Como eu também lembrei de Ratatouille. Tu é um rato? Eu não sei se. Não, porque, tipo. Rato, na verdade, ele tá uma doença nesse aqui. Aí todo mundo ia ligar no ente, todo mundo ia se ferrar. Ia ser uma. Tá, mas. Peste nele? O chefe dizia que qualquer um podia cozinhar. Desenho não pode ser levado. Tu não tá cozinhando? Qualquer um pode. Tá, pronto. Incorporou? Aham. Uhum. Tá tudo perfeitito. Aí agora tu vai misturar os secos. Qual? Vamos colocar o chocolate em pó? Isso aí? Isso. Tá certo, profissão? Pode isso ou não? Pode. A melhor coisa do mundo. Só não vai ser bom quem é fit. Vamos lá. Mais uma vez. Até achei que tá pegando bom. Imagina se os vídeos tivesse aquele. Um cheirinho ali pra você poder cheirar como seria. Mas nem sempre seria bom, né? Por quê? Às vezes pode ter um cheiro ruim. É. Se tu. Um PD ali, tiver fazendo um monte. Não, esquece. Eu ia aqui, é uma teoria muito estranha aqui. Tu ia ser bocão. Agora coloca a farinha. Agora vamos colocar a lafareta. Comecei a falar assim de novo. Vamos lá, ó. Ana Maria Braga e Figueiredo impressionante. Na real, se tivesse colocado tipo de pouquinho em pouquinho, ia ser mais fácil pra misturar, mas agora... Aqui é monstro, meu. Tu acha mesmo? Sim, monstro. Aqui, ó. Isso aí, ó. Tu entendeu a referência? A referência. Aí tu entende a referência da referência que é o Capitão América. É isso aí, né? Não tô falando merda aqui, né? Não. Mas isso tá. Mais ou menos. Tô mexendo. Vai mexer. Pega bem dos. Ó, tá pulando. Mexe, mas mexe, tipo. Mexe, né? Sim. Dos lados. Calma aí. Que eu tô tentando. Não sei, é uma vergonha. Esse é pelo menos um 5/10. Pelo menos isso. Podia ser um 10/10, né? Vamos pular essa parte aí do vídeo. Pode parar de gravar. Quer ser uma cena bonita. Por que uma cena bonita? Depois tu vai ver. Se eu reparar bem, parece uma neve aqui com barro. Eu não quero, meio dia a vontade de comer. Duvido, cara. Tu nunca perde a vontade de comer bolo de chocolate. Tu acha mesmo? Verdade. Ô, pra quem é fit, isso aqui é bom fazer, porque meu braço aqui só tá doendo, mas isso aqui é meia hora. Nossa, quero ver tu fazer um pão. O pão? Uhum. Mas no céu não tem pão? Como já disse. Tu quer morrer? É? Por quê? E morreu? E aí, profissão, tu acha já que você tá bom aqui ou não? Não, tem muita farinha aí que eu tô vendo. Sei não. Aqui dos lados, né? É. Ah! Olha isso, que delícia, meu Deus. Não, eu falei como eu não tá. Agora tu põe o fermento. Mas o fermento tu não pode, tipo, mexer muito forte. Tem que ser bem devagarzinho, tá? Neve! Isso aqui é assim que é feita, né? A neve? Neve? Faz os movimentos assim, ó. Assim?
Bem devagar, só pra incorporando o fermento. A maleta aí, cara. Ah, colocar a maleta aqui. G de... Não. Vamos botar essa forma. Pronto aqui. Então agora joga a massa aí. Tem problema nesse fuê? Tem. Pode se pegar aqui? Isso. Sem fazer bagunça. Vou colocar a manopla de tetanos. Cozinha, sou inevitável, né, meu? Vamos chegar aqui, que ainda nem tá aqui. Só basta aquela novadinha. Valeu, cameraman. Cuida pra não virar isso aqui, senão vai sacar do meu projeto. Agora coloca 180 graus. 180 graus? Uhum. Onde que tá? Entre o 150 e o 200. E pimba. Feito. Durante 40 minutos. Feito. Mais ou menos, né? Tá aqui, tá já cheirando a boca. Agora sim. Qual nos resta esperar? Agora sim está pronto. Lembre-se de sempre deixar ligado. Mesmo que esteja na dia, não. Ixi. Você é vergonha da profissão! Mesmo que esteja de noite. Pra não ser uma vergonha da profissão. Tu acabou de ser uma vergonha da profissão. É verdade. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Pessoal, agora vamos fazer a cobertura desse bolo maravilhoso que nem estragou nada, né? Agora, vamos colocar meia lata de leite condensado nessa panelita aqui. Posso botar o João? Então. Acho que a colher vai te ajudar, hein? Eu acho também. A colher também tá na tua frente. Também vem. Ah, é verdade. Obrigado, condensado. Agora vamos colocar 6 colheres de chocolate em pó. Então, pode usar você colocar as 6 colheres de leite aqui também? Pode. Agora o tempo foi levando um pouco médio. Toma. Até desgrudar. É, deve desgrudar da panela, isso aí. Mexe. Ah, tem que mexer, né? Agora vamos desenvolver esta bola aqui. Passar mais uma voltinha aqui, essa parte que eu estraguei toda. Mas o que vale é a intenção, né? Pelo menos não só ele tem saúde. Então, vamos lá. Que Deus me abençoe. Amém. Assim, ó. Dá tua mãozinha. Esse aqui. No meio. E tu acha? Aí é de sentimento. Finalmente conseguimos. Não sei porque tocar a faca aqui, mas foi. É um lindo, é lindo. Agora não vai virar, não é melhor colocar um pano embaixo disso aqui? Ah, depois é mais fácil de limpar a madeira, né? Você não vai fazer meleca no pano. Ah, então deixa assim mesmo. Tá bom.
Amanhã... Tô com medo de fazer isso, sinceramente. Vamos lá. Quem vai se ferrar com isso? A gente vive só uma vez. Então, olha isso. Nasceu com saúde, pelo menos. Nem parece que ele sofreu um acidente no início. Teve um dia, não. Vamos lá, então, né? Ela tá que nem pizza aqui, ó. Esse tamanho sai de ideal, mas me vou ver. Vamos fazer o que um Pac-Man. Pac-Man. Nem guerreiro. Cruel. Solta o cachorro. Vem aqui, cachorro, vem aqui. Vem aqui. Vem aqui, você. Ah, não deu certo. Mas tá muito bom, pessoal. Eu pensei que tá muito ruim, mas... Se inscreva no meu canal. Ative o sininho. Abre os olhos. Hã? Abre os olhos. Ah, deixa comer. E envie esse vídeo pros seus amigos. Agora que eu vi que o bolo se rachou aqui, mas tudo bem. Culpa minha. Então, se inscritos, agora a meta de 1000 inscritos, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu! Fui!